Eu vim para trazer para vocês aqui uma tapioca com carne de jaca. Aqui é a carne de jaca. Eu piquei, cortei ela e coloquei uns pedacinhos de queijo ricota. E coloquei um pouquinho agora de uma colher de shoyu, só para pegar um gostinho da ricota. Aí ela já esquentou aqui. Agora eu vou virar a tapioca. Coloquei 3 colheres de sopa da farinha da tapioca. Agora eu vou colocar aqui dentro. Aí coloca. Você vai virar de um lado para o outro. É rapidinho que faz. É um lanchinho assim pra noite, bom, saudável. De manhã também, no café da manhã, se quiser. Ou à tarde. Esse lombo da jaca, que fala que é carne assada, ele é muito bom pra saúde. Tem vitamina B. Nutriente pro teu organismo, pra tua dieta aí. Olha, fica muito saboroso. É muito bom. Procura comprar uma farinha de tapioca gostosa, porque tem umas que são muito gosmentas. Ó, uma coisa saudável pro seu dia a dia, ou então vez em quando, para fazer aí seu pratinho diferente. Faça essa tapioca com essa carne aqui da jaca. É fácil de fazer, aí no meu canal fala como é que faz. Então essa é a minha dica para vocês, um bom lanche, uma boa refeição. Forte abraço!